Olá, o fatomaringá.com hoje aqui no Terminal Urbano, no primeiro piso, ao vivo, para falar de uma ação social que envolve Polícia Civil, Tribunal de Justiça e Prefeitura de Maringá. Olha só quanta gente participando dessa ação. Se você precisa da Polícia Civil, o que eles estão oferecendo aqui nessa ação social? Confecções de boletins de ocorrência, atestado de antecedentes penais e segunda vias de RG. Mas também tem o trabalho da Prefeitura através da assistência social, o CRAS, tem a carteira do autista, encaminhamento ao trabalho, vai ter também a Secretaria da Mulher, a COPEL, a SANEPAR, a COAPAR, tem muito serviço para o cidadão acontecendo até amanhã aqui no primeiro piso do Terminal Urbano Said Felício de Maringá. Esse projeto é maravilhoso, porque atende uma população muito grande e, principalmente, o detalhe mais importante, essa população é atendida gratuitamente. Eu até já perdi as contas de quantas pessoas nós atendemos hoje, mas muito mais de 2.000 pessoas são atendidas por dia nesse projeto. E o SESC, qual é a contribuição? Nós entramos com toda a parte de organização. Toda a parte de organização do projeto, em parceria com a prefeitura, nós ficamos fazendo a triagem, olhando a documentação, organizando as filas. Nós estamos em todos os setores para que o projeto ande mais fácil, né? Para que ele funcione. Então, daqui a pouco nós vamos falar com a desembargadora, Joessi Camargo, que lidera toda essa ação social, porque amanhã também acontece um evento muito importante, que é o casamento comunitário, esperado por tantos casais esse momento para poder oficializar a união. A desembargadora está atendendo a população, está lá, ó, sentadinha de vermelho, mostra ela lá, e daqui a pouco a gente chega para ela poder contar para a gente como foram esses 2 dias já de ação social, né, da Polícia Civil, Tribunal de Justiça e do Governo do Estado do Paraná. E o programa aqui que atende a população é o Justiça no Bairro. Quantas pessoas a senhora atendeu hoje por aqui, desembargadora? Nós já perdemos a conta, mas ainda não temos uma estimativa, porque o número de pessoas que afluíram para cá e continuam vindo é muito grande. Então você observa assim que as pessoas precisam não só de regularizar seus documentos, como a confecção de uma carteira de identidade, como a carteira de autista e todos os serviços oferecidos pelo Paraná Ação, que estão juntos, como também um simples divórcio, uma retificação de nome, um reconhecimento de maternidade ou paternidade socioafetiva, um reconhecimento de união estável, um reconhecimento da mudança de nome e sexo, algo que mexe com a dignidade das pessoas, isso é muito importante. Então, aqui nós fazemos aquilo que nós dizemos, justiça com amor. Certo, e muito importante, mas a gente tem que lembrar que já não dá mais para fazer muita coisa. Então, a Polícia Civil está agendando para a próxima semana de modo gratuito, né? Para as pessoas virem até aqui, conhecer o trabalho e agendar na Polícia Civil esses serviços gratuitos. Sim, em relação à carteira de identidade, sim. Mas em relação ao programa Justiça no Bairro Sesc Cidadão, nós continuamos atendendo independente, as pessoas podem vir, porque aqui nós atendemos a parte jurídica, né? Então essa parte está à disposição da população. Tanto que ontem nós saímos daqui, era 21h30. E hoje, pelo jeito, vai ser assim também. Vai, a única coisa que a gente sempre pede é que tenham paciência. Então a gente vai dando prioridade assim, para as pessoas com deficiência, as mulheres grávidas, as pessoas com idade, e aí os mais jovens vão ficando para... esperando um pouco mais. E amanhã continua essa ação, né? Continua. Amanhã começa às 9 horas e vai até às 5 horas da tarde. Ininterrupto. E o casamento comunitário, né? Que é a expectativa de tantos casais, que acontece amanhã às 4 horas da tarde, lá no ginásio da escola Objetivo. Com né? certeza. Vai ser uma festa magnífica. Está cheia de surpresas, inclusive para mim. Que vou celebrar. E a senhora sempre celebra, né? Sempre. Todos os anos. Todos os anos. Eu já celebrei mais de 40 mil casamentos. E é uma grande felicidade. E qual é a mensagem que a senhora traz no coração aí? Porque tem que ter muito amor para fazer esse trabalho, né? De forma gratuita para a população. Qual mensagem a senhora gostaria de deixar para a população a respeito desse trabalho? Dizer que todos nós podemos dar um pouquinho mais para o próximo. Que cada um pode fazer um pouco mais.
pode ajudar de forma descomprometida, sem observar que você precisa ter retorno. Sabe o que é o retorno que nós precisamos? De amor, só isso. Com certeza, que legal. Adorei conhecer a desembargadora. Com Joeci Camargo, desembargadora, Ligiane Scioli, José Carlos Leonel, para o Fato Maringá.com.